Thank you.
Thank you.
e beijar as tuas mãos e a face do teu rosto com amor e devoção, ouvir tua voz de novo. Santa avó Rosa e Santa Mãe, nunca houve e nem haverá criatura tão bondosa, completa em poder e glória. Porém sinto um grande alento, mesmo sem ver o teu semblante, porque mãezinha tão querida, me abençoas com teu representante, a consolação que eu sentia quando de ti me aproximava, torno a sentir nesses dias com a graça do Santo Primaz, com teu poder imenso, ele me dá. Tua presença, meu consolador. Santa avó Rosa e Santa Mãe, nunca houve e nem haverá criatura tão bondosa, completa em poder e glória. Porém sinto grande alento, mesmo sem ver o teu semblante, porque mãezinha tão querida, me abençoas com teu representante, a consolação que eu sentia quando de ti me aproximava, torno a sentir nesses dias com a graça do Santo Primaz.
pensamento. Tua presença, meu
Verdade, vivei no amor, tendes temor, tendes justiça. Toda a beleza do seu amor e para sempre com ele irá. Thank you.
Seu sangue também.
Prezados irmãos, estamos aqui reunidos para participarmos do corpo e do sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. E o corpo do nosso Senhor Jesus Cristo já se encontra aqui exposto, exatamente para nos dar o privilégio, a felicidade de participarmos do seu corpo e também do seu sangue. Entretanto, irmãos, eu quero transmitir a todos neste momento uma recomendação do Divino Mestre, nosso Senhor e Salvador. Ele pediu para que todas as vezes que nós participemos do seu corpo e também do seu sangue, lembrássemos do seu sacrifício, lembrássemos de sua morte e também lembrássemos, irmãos, da ressurreição do Divino Mestre. Embora nosso Senhor Jesus Cristo, irmãos, não queria que fosse assim, tudo Ele fez. Tudo foi feito por Ele nesta terra para evitar a situação constrangedora. Porque nosso Senhor Jesus Cristo, irmãos, Ele pregou o amor. E o que mais nosso Senhor Jesus Cristo queria era a união entre as pessoas. E entendam que, trazendo este pacote espiritual de vida, de paz, do reino do nosso Pai, é natural que Ele tenha em seu coração o desejo que as pessoas o aceitassem de bom coração, que as pessoas o seguissem e vivessem aquilo que Ele ensinou. Mas as pessoas da época, irmãos, insistiam em fazer a maldade ao Filho de Deus. E no entanto, nosso Senhor Jesus Cristo, posso dizer que desde o seu nascimento, porque juntamente com nossa Mãe Virgem Maria Santíssima, quantas vezes fugia de um lado para o outro, para não ser pego, irmãos, pelo rei daquela época. E assim Ele cresceu, sendo perseguido, irmãos, por aquelas pessoas que Ele, Jesus, em nome do Pai, veio a esta terra para salvar. E no período adulto, irmãos, por um período de 3 anos, Jesus intensificou, irmãos, o seu trabalho, no sentido de fazer as pessoas compreenderem que Ele era o Cristo,
o Filho de Deus. Mas eles não aceitavam isso. Eles queriam, irmãos, sacrificar o Filho de Deus. E nosso Senhor Jesus Cristo foi insistente. Porque entendam os prezados irmãos que Jesus chegou a curar, irmãos, muitos que estavam doentes. Jesus chegou a ressuscitar aqueles que estavam mortos, para ver se as pessoas compreendiam, irmãos, a missão de nosso Senhor Jesus Cristo. E mesmo assim, as pessoas não entenderam o Filho de Deus. E o pior de tudo, irmãos, é que eles usavam o nome de Deus para crucificar Jesus Cristo, para condenar Jesus Cristo. Porque muitas vezes no terreno religioso acontece assim. As pessoas querem perseguir Deus usando o seu próprio nome. E isso são fatos que se repetem. E aconteceu com nosso Senhor Jesus Cristo. Aconteceu, irmãos, justamente porque ele não queria a condenação de ninguém, como não quer até hoje. E foi justamente por esta razão que em nossos dias ele enviou o Espírito Consolador, que é a nossa querida e santa avó. Justamente para ensinar as pessoas como é a convivência com Deus. Como é a vida com Deus. Entretanto, irmãos, embora seja este acontecimento uma história séria na história da humanidade, nós não podemos lembrar com tristeza. Jesus não quer isso. Embora tenha acontecido o sacrifício, sua morte, sua ressurreição, ele não quer que nós ficamos lembrando, irmãos, estas coisas com tristeza. Porque a sabedoria, irmãos, nos faz transformar o mal em bem. Isto é uma realidade. Basta vencermos, irmãos, a maldade com classe. Porque quando nós vencemos a maldade com classe, nós somos reconhecidos por Deus. Foi o que aconteceu com Jesus Cristo, que foi crucificado e morto, e depois ele recebeu a coroa de glória. Um outro também que aprendeu a lição com Jesus, o amado e santo Estevão, logo depois aprendeu com Cristo, porque ouviu de Jesus e entendeu, irmãos, a humildade de Cristo. E quando ele estava naquele campo, sendo apedrejado por aqueles homens, ele não revidou. Na agonia de sua morte, irmãos, ele disse: Pai, não impute esse pecado a estas pessoas. Eu não quero que eles sejam culpados do que eles estão fazendo comigo. A semelhança do que disse Jesus também. Pai, perdoa, eles não sabem o que estão fazendo. Porque se soubesse, irmãos, não faria. Mas não aprenderam também porque não se interessaram. Porque o mistério de Deus é assim. Precisa ter humildade para entender, para compreender. Porque existem coisas que parecem ser estranhas. Mas quando temos paciência, tranquilidade e a boa vontade de entender o que é os mistérios de Deus, irmãos, facilmente Deus nos mostra, facilmente Deus nos faz entender. Mas não foi só o amado santo Estevão que aprendeu a lição, Maria Santíssima também. De maneira que mesmo estando naquele momento em que foi consagrar o menino Jesus, o ancião chegou a ela e disse: uma espada transpassará a tua alma, trazendo uma conotação de sacrifício de uma mãe, do sofrimento de uma mãe, irmãos, que trouxe um filho para nos dar salvação.
E o silêncio de Nossa Mãe Maria Santíssima foi como se ela estava dizendo: eu tenho um compromisso com Deus, e eu tenho um compromisso com o meu povo, com os meus filhos, porque ela já olhava, irmãos, a sociedade como sua família, como seus filhos, acreditando que aquele trabalho de Jesus não era em vão. Tanto é verdade que ela chegou a dizer: de hoje em diante todos me considerarão como bem-aventurada. Considerar, irmãos, como uma santa de Deus, e nós consideramos assim, porque Maria Santíssima é uma das maiores obras de nosso Senhor Jesus Cristo, e nós não podemos deixar cair por terra. E a Santa Vó Rosa nos ensinou que nós devemos amá-la como mãe de Jesus e de todos os filhos de Deus nesta terra. E ela foi esta boa aluna, nos dando por conseguinte, irmãos, um exemplo de como devemos servir a Deus, de como devemos viver para Deus. E a Santa Vó? A Santa Vó Rosa, irmãos, não foi diferente também, porque quanto ela lutou. E o mais importante da Santa Vó é que nós temos testemunhas vivas em nosso meio, que conheceram esta santa de Deus e entenderam perfeitamente como é que se serve a Deus no ministério de glória, vendo a dedicação desta santa poderosa e vendo também, irmãos, a satisfação de servir a Jesus. Fazer valer, irmãos, o sacrifício de Cristo, a luta que Jesus nosso Senhor enfrentou nesta terra para nos dar a salvação. E querendo naturalmente que as profecias de Jesus fossem cumpridas na vida dela: meu Senhor, de hoje em diante eu morro para o mundo e vivo só para o Senhor. E foi assim que a Santa Vó fez. Dedicou a sua vida, irmãos, por esta igreja, em toda a sua vida. E hoje essa dedicação é muito mais ainda como santa vencedora. O nosso querido primaz também foi assim. E nós conhecemos o santo irmão Aldo, sua luta, sua dificuldade, o seu trabalho, o seu empenho, sempre querendo estar do meio do seu povo. Então, irmãos, é desta maneira que nós vencemos o mal com classe. E muitas vezes eles surgem para nos deixar derrotados, acaba nos deixando fortalecido, porque quando o mal se aproxima, nós também nos aproximamos mais de Deus. E foi justamente por isso que o amado apóstolo São Paulo, ele disse: quando estou fraco, sou forte. Quando vem as lutas, eu me apego mais a Deus, eu me aproximo mais de Jesus, eu peço mais a graça divina, irmãos, para a minha vida. E isso é notório, irmãos, na nossa vida. Quando nós estamos em dificuldade, imediatamente, simultaneamente, Santa Vó Rosa, Santo Irmão Aldo, me ajuda. É assim. E eles estão para nos ajudar. Venceram, irmãos, para estar do nosso lado. E tudo isso, irmãos, um presente do Filho de Deus, do amado Jesus, do Filho primogênito do Pai. Entretanto, irmãos, eu quero dizer a todos os nossos prezados que o sacrifício, irmãos, nos faz entender que temos que passar por lutas também. Às vezes a gente passa por lutas. E quantas vezes tem aqueles que murmuram, né? Poxa vida, mas eu sirvo tanto esta igreja, sou obediente, vivo para a Santa Vó, tudo que ela me ensina eu faço, ando na disciplina, faço tudo direitinho conforme tenho aprendido, por que que eu estou passando por isso? Olhe para Jesus, como Filho de Deus também. E Jesus nosso Senhor, irmãos, não fez absolutamente nada, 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 que não fosse da vontade do nosso Deus. E ele passou pelo sacrifício, pelas lutas.
E por que nós não podemos passar também? Além do mais, irmãos, Jesus, ele não descartou a possibilidade de passarmos por luta nesta terra. O que nós precisamos entender é isso. No mundo sofrereis aflições. Aqui nesta terra, no mundo sofrereis aflições. Mas tende bom ânimo, creiam, confiem. Eu venci o mundo, e vocês também vencerão. Então, quando vierem as lutas, nós temos que ter sabedoria para vencer com classe, porque são as lutas, irmãos, que nos faz crescer. De maneira que, assim como deu a vitória a Jesus, a vitória a Santo Estevão, que no momento em que ele disse, Pai, não impute esse pecado a esses homens, Deus, o nosso Pai, mostrou a sua glória. Olha para onde você vem. Irmãos, imaginem a felicidade de Santo Estevão. E se ele tivesse revidado aquelas pedras, ou pensado de repente, pelo menos um eu levo comigo. Nem ele ia e nem levava ninguém para o céu, ia para um lugar diferente, né? Entendem? Então ele agiu certo. Não impute esse pecado a estes homens. A alegria de Deus foi tamanha, pela ação de Santo Estevão, vencendo o mal com o bem, que Deus, o nosso Pai, abriu a sua glória e mostrou a ele para onde ele ia naquele momento, tão logo o seu corpo fosse emergido na terra, porque aqui é assim. A Santa Avó nos ensinou que é assim. E Santo Estevão, irmãos, recebeu esta glória. Recebeu esta glória de ser levado, irmãos, para o reino dos céus. Porque soube compreender, irmãos, que as lutas faz parte da vida, infelizmente. Faz parte da nossa vida material nesta terra. E são as lutas verdadeiramente que nos faz crescer. Vencendo as resistências, irmãos, nós somos privilegiados. E Deus, o nosso Pai, sorrir, irmãos, com a nossa vitória no meio das lutas. Entretanto, irmãos, a morte do corpo também é um processo que temos também que fazer parte. É um processo que nós precisamos fazer parte. Por quê? Para que a verdadeira felicidade nos alcance. Se nós não passarmos por esse processo da morte, irmãos, nós não podemos ter a felicidade eterna. Não podemos ter a felicidade eterna. Vamos continuar vivendo neste mundo. Então, foi um exemplo também, para dizer que assim como nosso Senhor Jesus Cristo passou pela morte do corpo, muito embora imediatamente ele ressuscitou ao terceiro dia, mas é para nos dizer que nós não temos que estar preocupados com isso, e relembrarmos, irmãos, estes momentos maravilhosos de Jesus, que não foi por acaso que aconteceu. E se não foi por acaso que aconteceu na vida do Filho de Deus, o unigênito primogênito, Jesus nosso Senhor, também não é por acaso que acontece conosco. De maneira que aqueles que estão indo, só estão indo na nossa frente, depois somos nós. Depois nós vamos nos encontrar no reino do nosso Pai. Porque a morte, irmãos, nos dá essa felicidade. Há um ditado que diz que a verdadeira vida começa depois da morte do corpo, né? Agora também precisamos ser obedientes. Não é também por acaso que esta igreja nos ensina a disciplina que nos ensina. Não é também por acaso, irmãos, que esta igreja nos ensina a obediência que temos aprendido nesta igreja para estarmos na presença de Deus, para estarmos na companhia de Jesus Cristo, para sermos a família do reino dos céus, e pertencermos, irmãos, ao Consolador e ao profeta Santo Irmão Maldo. Mas a ressurreição também, a ressurreição, irmãos, ela nos mostra que precisamos crer em Deus, crer na Santa Avó, crer no Santo Irmão Maldo, até o último segundo de nossa vida, aconteça o que acontecer, surja o que surgir,
Podemos estar na situação que for neste mundo, não podemos perder a fé. A ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo, irmãos, nos traz esta realidade, e nos faz lembrar esta realidade. E esta realidade, ela não deve ser lembrada só aqui, irmãos, não deve ser lembrada só aqui. Ela deve ser lembrada em qualquer momento de nossa vida, principalmente no momento mais difícil de nossa vida. Precisamos crer assim. E acreditar, irmãos, que no último fôlego de nossa vida, quando nós fecharmos os olhos para a vida material e abrirmos os nossos olhos para a vida espiritual, ali está dois santos que, em nome de Jesus e de Deus o nosso Pai, está de braços abertos para nos levar para o reino dos céus. Aqui é assim. A Santa Vó Rosa nos ensinou que é assim. E nós precisamos. E é justamente por isso que eu digo que o sacrifício, a morte e a ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo tem este fundamento. O sacrifício, para entendermos, nós precisamos sofrer também. É comum sofrermos aqui. Não é de se estranhar. E ainda que eu seja obediente nesta igreja, ainda que eu sirva a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo, se eu tiver que passar por algum sacrifício, por alguma luta, eu tenho que passar com classe, seja qual for. Se veio para mim, eu não posso passar para o meu colega, porque isso também é antiético, é falta de amor ao próximo, né? E eu não tenho como passar. Você não quer sofrer por mim? Não tem jeito. Se a luta é sua, receba e vença ela com classe. A morte semelhantemente, irmãos, temos que estar preparados para isso, porque nós temos o Consolador, que nos ensina que, assim como nosso Senhor Jesus Cristo passou pela morte do corpo, exatamente para ressuscitar e nos dar mais um exemplo com a sua ressurreição, nós também da mesma forma, e os nossos entes queridos também, e não ficarmos preocupados com isso. A saudade é comum. E quando morre, naturalmente, se é uma pessoa querida, uma pessoa que se deu bem com a família, uma pessoa que só fez o bem, quem não sente falta? Sente falta. E a dor é grande. Mas que não seja uma dor para o resto da vida, né? Porque enquanto a pessoa fica sofrendo aqui, digamos que sofra, enquanto sofre aqui, ela está no reino dos céus feliz e agradecida porque passou por aquele processo. Então nós temos que pensar assim. A morte de Jesus Cristo nos traz essa conotação, irmãos, de felicidade no porvir. E é justamente por isso que nós temos o momento, né? O momento em que nós vamos fazer o ofício. É justamente para confortar a família nesse sentido. E hoje aqui, participando deste momento glorioso, relembrar a morte de nosso Senhor Jesus Cristo, para dizer que nós também da mesma forma, assim como nosso Senhor Jesus Cristo morreu na cruz e foi levado para a glória dos céus, nós também da mesma forma seremos levados pelos nossos santos ou pelos anjos que são enviados dos céus para nos buscar. E a ressurreição semelhantemente, não é diferente. Ainda que seja no último segundo de nossa vida, podemos pensar, daqui a pouco a Santa Vó vai me buscar, é agora, é neste momento, é já, não temos dúvida, ela vem buscar mesmo, ela vai estar de braços abertos, porque ela ama este povo, porque ela ama esta igreja, porque nosso Senhor Jesus Cristo preparou ela, justamente para preparar um povo para Ele. E naturalmente, irmãos, assim, nós seremos vencedores, assim teremos um conforto maior, assim teremos uma alegria imensa, irmãos, mas naturalmente teremos que fazer como Jesus fez, quando estava nesta terra, quando Ele disse: eu não faço nada, absolutamente nada, que não seja da vontade do meu Pai.
E por que não adotar, irmãos, este exemplo de Jesus em nossa vida? E fazer de tudo para agradar a Deus. Porque, irmãos, Deus merece. Deus merece o nosso respeito. Deus merece, irmãos, a nossa consideração. Merece o nosso amor. E nosso Senhor Jesus Cristo, irmãos, está aqui, presente. Porque Ele disse que estaria assim. Participando de um momento como esse. Quando Ele distribuiu o seu corpo e também o seu sangue aos seus discípulos, Ele disse que novamente voltaria a participar daquele momento no meio do seu povo. E quando Jesus falou isso, irmãos, Ele não estava falando do reino de Deus em sua glória, porque lá nós não precisamos de alimento para o nosso corpo. Não há necessidade. Quando nós estivermos no reino dos céus, não vai ter santa comunhão todo mês. Porque lá nós já somos alimentados, irmãos, com as virtudes do Espírito do nosso Deus. Com as virtudes do nosso próprio Pai. Teremos alegria eterna, porque nós estamos com Ele. Estamos seguros com Ele. Mas quando o nosso Senhor Jesus Cristo disse que estaria no meio do povo, era exatamente neste momento, aqui, agora, Ele se faz presente. E é um dos sacramentos, irmãos, que Jesus se faz presente, porque Ele está sempre em seu trono de glória, no reino dos céus. Uma vez que nosso Senhor Jesus Cristo tem seus súditos, aqueles anjos, irmãos, que administram o reino de Deus na terra, e hoje, a nossa querida e santa avó e o santo irmão Arnaldo. Então, nosso Senhor Jesus Cristo não está aqui na terra constantemente, toda hora, todo momento, porque Ele já tem a nossa santa avó, que administra estes anjos, o santo irmão Aldo também, para nos ajudar, e não só para ajudar a nós, mas também para abençoar a humanidade toda, e naturalmente trazer as pessoas de bom coração ao nosso meio, para ouvir a nossa mensagem, para participar de momentos alegres, felizes, conosco nesta igreja, como estamos participando neste momento. É assim que acontece. É Deus que traz as pessoas e entrega a todos nós para ser cuidados. Eu digo a todos nós, irmãos, porque todos nós recebemos uma responsabilidade só. Tanto é verdade que o irmão Aldo chegou a dizer, né? Minha igreja está preparada para seguir em frente. E preparada para seguir em frente, irmãos, é preparada para preparar os demais. Porque nós não temos condição só de fazer isso, mas nós precisamos do apoio de todos os nossos irmãos. E como é que eu faço, pastor? Para ajudar as pessoas, para conduzir as pessoas, para preparar as pessoas, ajudando a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo, a esta pessoa ter uma felicidade eterna, fazendo tudo que a Santa Vó Rosa nos ensina. Andando sempre na disciplina de nossa igreja, sendo sempre amigo de todos, não arrumando confusão com ninguém, dando um exemplo de filho de Deus, irmãos, porque aí vem a indagação, quantas vezes isso não tem acontecido? Muitas e muitas vezes. De que igreja você é? Quantas pessoas que estão em seu lar, e os seus vizinhos chegam, nossa, quando eu venho aqui na sua casa, eu me sinto tão bem, um conforto maravilhoso, justamente porque aquela pessoa, irmãos, recebeu a pessoa de Jesus, recebeu a presença de Jesus, e está saciando com Ele ali. Eis que estou à tua porta e bato, se abrires, eu entrarei e cearei contigo, foi o que Jesus disse, e é o que nós devemos fazer. E como é que nós abrimos as portas para Jesus? É em oração, pedindo a Ele que venha? É também, mas principalmente em relação à nossa obediência, principalmente em relação à nossa submissão a Deus, aí sim nós estamos abrindo as portas para Jesus, e Ele tendo o prazer, a alegria de fazer parte de nossa vida, de promover, irmãos, este conforto que não só nós sentimos, mas a sociedade também sente essa alegria, esta felicidade, sente esse conforto, e é justamente desta forma que nós trabalhamos para Deus.
De maneira que todos trabalhando desta forma, sem dúvida nenhuma, a igreja tem facilidade de crescer muito mais. Porque uma parte pertence a Deus e aos seus santos, mas a nossa também é válida. É válida, irmãos, e Deus agradece, Deus fica feliz. E nós participamos das nossas reuniões justamente para recebermos estas recomendações, que é como um alimento espiritual para que nós cresçamos na fé, mas recomendações, irmãos, que nos faz trabalhar para Deus, nos faz ajudar a Jesus, a Santa Vó Rosa e o nosso querido e santo irmão Aldo também. Por isso os irmãos estão de parabéns em estar aqui. Fizeram bem em estar neste momento aqui com Jesus. Fizeram bem estar aqui com os anjos e santos que foram enviados do reino dos céus para participar deste momento. É bem verdade que nós não estamos vendo, não é possível mesmo. Mas eles estão aqui, irmãos. Eles estão aqui. Porque Jesus já mandou nos dizer e o santo irmão Aldo já nos contou isso. Que ele via, ele tinha essa condição de ver. E como nosso amigo, nosso irmão, nós acreditamos muito nisso. Não temos dúvida. E é justamente por isso que nós temos esta segurança e esta certeza em nosso coração. Que estamos aqui no conforto de um ambiente celestial, acompanhado destes santos e destes anjos do reino celestial. Por isso, irmãos, vamos participar do corpo e do sangue de nosso Senhor Jesus, lembrando, irmãos, desses acontecimentos. Mas como disse aos irmãos, não lembrem com tristeza. Muitas vezes, quem sabe pensando, lembrando que foi um sacrifício árduo, coitado de Jesus. Não, não é assim. Jesus está feliz com o trabalho que ele fez, e ele queria fazer isso. Foi um sacrifício muito grande, e não era isso que ele queria, é lógico. Será que Deus ia querer um sacrifício como esse para salvar a humanidade? Sendo que ele trouxe tudo, a riqueza dos céus, o tesouro mais precioso que a humanidade poderia receber? Se todos recebessem Jesus com bom grado, com satisfação, não, vamos aderir porque eu vi o milagre que ele fez. Vamos aderir aos seus ensinamentos, porque tinha uma menina lá na cama quase morrendo, e ele chegou lá e levantou aquela menina, ela saiu andando. Era assim que Jesus queria, que todos pensassem dessa forma. Mas não foi assim que fizeram. Usaram o nome de Deus para crucificar Jesus, e crucificaram mesmo. Pensaram que estavam certos, estavam errados. E é justamente por isso que nós precisamos ter cuidado. E o cuidado que nós temos que ter é sempre ter paciência, ter tranquilidade e não brigar, irmãos, por assunto espiritual nenhum e nem ficar jogando nas redes sociais, porque isso é perigoso. Por mais que você tenha razão, na publicação, isso não é bom. E principalmente em relação ao nosso povo, que muitas vezes colocam um confrontando com o outro. E qual é a imagem que traz? Nossa, mas que povo briguento. Um povo que diz ter o Consolador, uma santa nova que Deus formou e colocou no meio deles, e estão entre eles brigando. O que é isso? O que está acontecendo? Então nós não podemos fazer isso. Devemos ter o diálogo, porque somos amigos, somos irmãos, somos uma família. E nós nos encontramos sempre aqui, quando não todo final de semana, às vezes 4 vezes por ano, nas festas de nossa igreja, estamos aí para conversar. Por que você está fazendo isso? Por que você está crendo dessa forma? Qual é o seu objetivo? E é assim que se resolve as coisas. E não em redes sociais, muitas vezes, levando ao conhecimento de quem não tem nada a ver com isso, e nem vai resolver o nosso problema. Porque o nosso problema aqui na igreja, irmãos, nós é que temos que resolver pela firme confiança na Santa Avó. E não discutindo, brigando muitas vezes em redes sociais. Não é isso que Jesus quer. E é por essa razão que hoje Ele está aqui nos alimentando, irmãos. E esse alimento nos dá sabedoria para entendermos estas coisas.
E muitas vezes nós falamos esperando que cada um dos nossos irmãos compreenda e diga, realmente tem razão, está certo. Nós somos uma família, somos um povo de Deus. Nós viemos aqui para sermos diferentes do mundo. Nós vivemos aqui para sermos como santos de Deus, porque é como santo que eu vou viver lá. É como anjo que eu vou viver no reino do nosso Pai. E não é criando confusão que eu vou conquistar o meu galardão. Então vamos pensar assim. Sempre dessa forma. E é desse jeito, irmãos, que nós valorizamos mais ainda o ministério e o sacrifício de nosso Senhor Jesus Cristo por todos nós. Ontem lhes falei que a principal obra de Jesus é a formação de santos, mas isso também é, faz parte da obra de Jesus. A união faz parte da obra de Jesus, muito embora a formação de santos é muito mais difícil e é a mais difícil que existe. E nós precisamos nos dispor a Deus para sermos santos, para sermos consagrados. Mas a união também faz parte da obra de Jesus Cristo. E a Santa Vó Rosa, juntamente com o nosso querido e santo irmão Aldo, tem lutado muito para que essa igreja seja amorosa. E principalmente, irmãos, tendo aí essas redes sociais aí à disposição de quem quiser, é que ela tem tido maior cuidado ainda conosco, para que nós não caiamos em contradição. Ainda que dizendo-se defendendo o reino de Deus, defendendo o nosso Pai, defendendo nossa igreja. Não, não é assim. Não é desse jeito. É com diálogo. É conversando, irmãos, entre um e outro, que nós chegamos a um consenso favorável. E hoje nós vamos participar aqui do corpo e do sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, dando graças a Deus por mais esta oportunidade que Ele está nos concedendo. E eu chamo à frente os nossos pastores que foram escalados para este momento. E vamos cantar o hino próprio, né, para este momento, convidando a todos os que estão assentados para que se coloquem em pé. E eu peço aos irmãos, por gentileza, que descubram a mesa. Ó Deus Altíssimo, Rei da Glória, ouve a nossa oração, pede. Yeah.
meus irmãos. Bondoso Jesus, nosso divino Mestre, nosso eterno Salvador, quanta alegria, quanta felicidade é poder participar do teu corpo e também do teu sangue. E neste momento, Senhor, estar relembrando o teu sacrifício, tua morte, mas também a tua ressurreição. E lembrar, querido Mestre, que nós também temos que passar por estes processos, porque nos dá galardão, nos traz felicidade com Deus, nos dá o direito de termos uma felicidade eterna e nos prova que Deus, o nosso Pai, não se afasta de nós sequer um segundo. E é justamente por esta razão que nós te adoramos, porque muito embora não te contemplamos com os nossos próprios olhos, mas temos a certeza que o Senhor faz parte de nossa vida e que está conosco agora, neste momento, pessoalmente, espiritualmente falando, e em todos os momentos de nossa vida, representado pelo Consolador e pelo profeta apostólico nosso querido e santo irmão Aldo. E é justamente por esta fé que nós estamos reunidos acreditando que aqui está o teu corpo, está o teu sangue, e que neste momento, querido Jesus, nós vamos te pedir e o Senhor vai nos atender. Pedimos, portanto, a transubstanciação dos mesmos. Que o milagre aconteça, porque o Senhor é poderoso. O Senhor tem essa capacidade e prometeu ao teu povo que assim faria. E nós acreditamos na tua palavra e é justamente por isso que vamos nos alimentar, querido Jesus, do teu corpo e também do teu sangue, com esta convicção. Por isso, querido Mestre, declaramos neste momento em teu santo nome, também em nome da Santa Vó Rosa, de Maria Santíssima, e do nosso querido e santo irmão Aldo, porque sei que estão juntos de ti, ao teu lado e na tua companhia. Estes elementos consagrados, transubstanciados, para o fortalecimento de nossa fé e para a união da família sagrada de Deus, o nosso Pai, aqui nesta terra. Amém. Em nossa mão o corpo de Cristo, lembremos de quando ele participou deste momento junto aos seus discípulos, partiu e deu graças a Deus pelo momento e disse: comei dele todos, podem comer.
Semelhantemente, irmãos, tendo em nossa mão o sangue de Cristo, lembremos de quando Ele, reunido com seus apóstolos, distribuiu e deu graças a Deus, e disse: este cálice é o meu sangue que será derramado por muitos. Podem tomar com este sentimento e gratidão a Jesus. Amém. Agora, irmãos, eu vou fazer uma oração de agradecimento, mas não precisa levantar. Curvem suas cabeças, oremos. Ó Jesus bendito, nosso Senhor e nosso Salvador, te agradecemos do profundo de nossa alma por este alimento que o Senhor neste momento transubstanciou, fazendo deste suco de uva o teu sangue, também o teu corpo. E nos alimentou com as tuas virtudes, com o teu amor, para que possamos nesta terra ser amigos, sermos unidos e sermos vistos por Deus como esta família sagrada aqui nesta terra. Como fruto do teu sacrifício e do teu grande amor por nós, que nos deu a Santa Vó Rosa e o nosso querido irmão Maldo para sermos assim. Recebe a nossa adoração sincera e os nossos agradecimentos por estes alimentos. Amém. Acontecia na
bondoso Jesus. Assim como o Senhor, juntamente com a Santa Vó Rosa, o Santo Irmão Maldo, e todos os santos e anjos que desceram dos céus para participar conosco desta alegria, semelhantemente nós, querido Jesus, estamos muito felizes e regressando ao nosso lar com a certeza do dever cumprido, que alimentamos a nossa alma, fortalecemos o nosso espírito e nos preparamos para sermos mais unidos e para estarmos ligados um ao outro, para sermos verdadeiramente esta família sagrada que Deus, o nosso Pai do alto céus, olha para nós com bons olhos. Somos muito gratos ao Senhor porque tem nos dado esta oportunidade de estarmos relembrando o teu sacrifício, tua morte e tua ressurreição, e lembrando que são gestos que nós precisamos participar também para conquistarmos os nossos galardões, os nossos lugares de destaque no reino celestial. E estamos nesta igreja, naturalmente, relembrando sempre o nosso dever como filhos de Deus nesta terra, o que é indispensável para que um dia nós possamos receber o abraço de Deus e daí em diante viver eternamente com Ele em sua glória. Agora, querido Deus, Jesus, Nossa Mãe Maria Santíssima, Santa Avó e Santo Irmão Maldo, me lembro também destes cujos nomes estão representados nessa caixa de oração, são nomes dos teus filhos, são os nossos irmãos que estão passando por alguma dificuldade e conhecem o teu grande poder, pedem a tua graça, o teu amor, a tua misericórdia por tudo aquilo que eles estão pedindo, e nós rogamos à Senhora Santa Avó que olhe para eles, a Senhora que conhece as dificuldades de cada um, sana os problemas e dá a eles a prosperidade que eles estão almejando. E agora, Santa Avó querida, despede a todos estes meus irmãos com a tua paz, a tua bênção e o teu conforto espiritual, bem como a bênção de Deus na comunhão com o seu Divino Espírito, a bênção e o conforto glorioso de Jesus nosso Senhor e de sua Mãe, que também é nossa Mãe, Virgem Maria Santíssima. De maneira que estes teus filhos, nós possamos estar, durante este final de semana, sempre relembrando dos momentos felizes que passamos aqui e das lembranças que tivemos para nosso conforto e também para o nosso dever como filho de Deus. Assim sendo, entrego em tuas santas mãos as orações que os mesmos neste momento estão fazendo e os pedidos, e que todos possam receber de acordo com a tua santa e bendita vontade. Santa Avó querida, recebe a nossa mais sincera adoração e mais uma vez peço que despeça a todos aos teus cuidados e aos cuidados do profeta querido, nosso santo e querido irmão Maldo. Prezados irmãos, recebam, portanto, com muita alegria, com muito amor em sua alma, estas bênçãos que estão sendo derramadas dos céus. Tenham paz, tenham alegria em seu coração e fiquem conosco neste santo caminho para toda a eternidade. Amém.